Ô, gente, eu tô com essa Electrolux 9 quilos e ela tá fazendo esse barulho aqui, ó. Esse ruído esquisito aí, ó. Alguém sabe me dizer o que pode ser isso? Essa Electrolux já tem 5 anos de uso. Eu comprei ela em 2012, estamos em 2017. 5 anos de uso. Agora ela tem mais ou menos 6 meses que ela tá fazendo esse barulho. Ó, por trás aqui, ó. Tá vendo? Tá escutando aí o barulho? Então, alguém puder me dar uma dica aí, o que pode ser isso? Que ela tá funcionando, mas tá fazendo um ruído estranho. Entendeu? E como eu não sou técnico, né? É difícil saber.